Imagine. This is him. Pino, quando chegar a Luanda, kitaba te agora, ni makayabu, ni chifanga, ni nada. Kitaba te agora, cachorros ou hambúrgueres. Primo, esse é o produto. Primo, não é produto, é alimento. Primo, então chegasse e se foi de onde? Primo, eu estou a viver aqui no, na marcha de Kisangon. Primo, aí vai montar que vai trabalhar, vai te liberar. Você subir na tate, não dá bandeira, não fala, vai pensar que você é lá. Assim que você subir, assim que você subir, carro vai vir. Você entra, carro vai tudo à frente. Primo, que vai controlar a primeira cara do direito, você vai controlar uma retunda, tá assim lá, uma mamãe que estava assim, me liga, é heroína, já morreu. Então não vai ser pra frente, vai encontrar a segunda bolacha, segunda bolacha. Do outro lado esquerdo, vai encontrar um papai que tá assim, mané, que também já morreu. Se pra frente, quando você chegar agora, vai encontrar já, pô, da cor, da cobra. Aí para, agora controla só da Avenida Brasil, Avenida Brasil. Agora controla uma coisa que tá vendo lá, que tem lá roda, chapa, que tá vendo lá em moça, tem lâmpada, nome dele é Colotes. Assim que você chegar, pergunta os produtos, ele chegou, mamãe, dona, desculpa, aqui tá vendendo os produtos. Se ela aqui vendendo os cachorros, mamãe, esse mamãe desse problema. Cachorros. Se não vai comer aqui, vai levar mamãe, a primeira vez que vai jantar, vai levar. E a senhora começou a preparar, mas ele não queria ver primeiro. Se escondeu para não ver o que que era. Passou surpresa quando a brinca. A moça lhe perguntou, dinheiro, mas senhor, todos os molhos. Mamãe, mãe, lá tomate não come, não, senhor. Aqui é maionese e ketchup? Mamãe, então me dá duas. Segurando o ketchup. Segurando a maionese. Metendo na embalagem, metendo o guaraná para mim. Senhor, já está. Ele veio correr. Pagou ele. Será esse cachorro assim de pequeno? Será o filho dele? Ele foi para não dar bandeira, foi atrás do da relota, abriu o mambo, tirou todos os vidros. Quando olhou, mamãe me deu abaixo. O que o senhor pediu? Mamãe, pedi cachorro, mas mamãe meteu o pipite dele, por quê? Quando ele! Que tem a música da onde? Olha, tá bom. Só fuma com o mundo. Gosto! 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 Your smartphone has received a new text message. Would you like to read it now? Thomas!